Cirus, Edgeralda dos Santos, família Cardoso, Maria Isabel Ramos, senhor Armando e Essi. Recuperação de saúde. Jânio da Silva Oliveira, Cecília Fernandes Valir, Nilda Meleu Pereira, aniversariantes. Marlene Guimarães, Paulo Ceará, Fátima Alessandra. Irmãos e irmãs, neste festivo, último domingo do ano litúrgico, celebramos Jesus Cristo, Rei do Universo, recordando que Ele é a meta de nossas peregrinações terrenas. Na alegria de estarmos reunidos para estar solenidade, ouçamos o chamado de Jesus, vinde benditos de meu Pai. Cantemos iniciando nossa celebração. Presente no mundo. Vocês chegam
há lugares onde padres, religiosas e religiosos não podem chegar, assumindo diversos ministérios e serviços da evangelização na catequese, na animação da comunidade, na liturgia e nos mais diversos ministérios. É incalculável o bem que vocês realizam em nossa igreja. Neste dia pedimos a cada leigo e leiga as bênçãos de Deus, que a cada Virgem Maria, que a Virgem Maria os proteja por sempre, hoje e sempre. Muito bem, a Lara fez a recordação que hoje é o nosso dia. Nós, na verdade, somos a igreja. Estamos no templo e a igreja somos nós, leigos e leigas. É muito importante a gente lembrar disso e saber que, de fato, somos comprometidos com o Evangelho. Até porque São Francisco vai dizer para nós que talvez o único Evangelho que aquela pessoa, a outra pessoa conhece, é você. Então, que nossas atitudes sejam de verdadeiro cristão e cristã comprometida com o Evangelho. E para celebrarmos bem a celebração da palavra, vamos ficar de pé e pedir a Deus que nos perdoe dos nossos momentos de fraquezas, momentos em que não fomos felizes. Cantemos. Glória a Deus, lá no
Senhor, que viemos celebrar aqui hoje, renovar nossas esperanças, agradecer a Deus pelo dom da vida. Deus eterno e todo-poderoso, que dispuseste restaurar todas as coisas no vosso amado Filho, Rei do Universo, fazer que todas as criaturas libertadas da escravidão e servindo a vossa majestade, vos glorifique eternamente por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Thank you.
Leitor da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, na realidade, Cristo ressuscitou dos mortos, com o primícia do que morreram. Com feito, por um homem veio a morte, e é também por um homem que veio a ressurreição dos mortos. Como em Adão, todos morrem. Assim também em Cristo todos reviveram. Porém, cada qual segundo o nome determinado. Em primeiro lugar, Cristo como primícias, depois os que pertencem a Cristo, por ocasiões da sua vida. A seguir será o fim, quando ele entregar a realidade a Deus Pai. Depois de destruir toda a principada, todo poder e força, pois é preciso que ele reine, até que todos os inimigos tenham debaixo de seus pés. E quando todas as coisas estiverem submetidas a ele, então o próprio Filho se submeterá. Aquele que submeteu todas as coisas, para que Deus lhe ajude em todos. Palavra do Senhor. Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo que todas as vezes que fizeste isso a um dos menores dos meus irmãos, foi a mim que o fizeste. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos, pois eu estava com fome e não me deste comer. Eu estava com sede e não me deste beber. Eu era estrangeiro e não me recebeste em casa. Eu estava nu e não me vestiste. Eu estava doente e na prisão e não foste me visitar. E responderão também eles: Senhor,
Quando foi que te vimos com fome, ou com sede, como estrangeiro, ou nu, doente ou preso, e não te servimos? Então o rei lhe responderá: em verdade vos digo, todas as vezes que não fizeste isso a um desses pequeninos, foi a mim que não o fez. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Ô Chico, o Caio e a Alice estão com mais moral do que eu. Botou um trono para eles aqui e eu aqui, esticando meu pé. Parabéns. Está vendo, Caio? Moral aqui. Pois bem, meus irmãos, hoje, dia do Cristo Rei. Jesus, de fato, é o rei, mas não esse rei que a gente é submisso, tem poder. O reinado de Jesus quer dizer o sentido de ele reinar no meio das pessoas. Por isso que ele diz que o reino dele é dos céus. Então, enquanto a gente viver os mandamentos de Deus, enquanto a gente viver o amor de família, nós estamos vivendo o reino dos céus. Da mesma forma que em nossas casas, quem reina são os nossos pais. O que eles nos orientam, orientam por amor, igual Jesus. Da mesma forma que Jesus traz para nós. E aqui na primeira leitura hoje, quando a Alice proclamou para nós aqui, vimos que as ovelhas, assim diz o Senhor, eu farei justiça entre uma ovelha e outra. Quer dizer, todos serão justificados diante da nossa fé, para poder alcançarmos o reino de Deus e a vida eterna, o céu. E a salmista cantou muito bem para nós como vai ser esse céu. Está no salmo aqui, ó. O Senhor é meu pastor que me conduz, não me falta coisa alguma. E na primeira estrofe aqui vai ser: pelos prados e campinas verdejantes ele leva a descansar, para as águas repousantes me encaminhar e restaurar as minhas forças. Quer dizer, é um paraíso. É o que a gente está precisando. O salmo aqui reza para nós. É importante, quando o Caio termina ali a leitura do Romano, quando ele proclama aqui no versículo 25: pois é preciso que ele reine até que todos os seus inimigos estejam debaixo dos seus pés. Quer dizer, Deus quer a salvação de todos. De todos. Principalmente os pecadores que se convertam. Ele nos dá essa oportunidade. E termina para dizer que para que Deus seja tudo em todos, só dessa forma. Mas eu queria falar um pouquinho com vocês sobre o porquê desse dia de Cristo Rei. O Papa Pio XI recebeu naquela época, lá no ano de 1925, que o mundo estava muito briguento. Será que está hoje também? Brigando? Percebeu. E o pessoal estava esquecendo de Jesus. Estava esquecendo de Jesus. Aí ele instituiu o dia do Cristo Rei para que as pessoas percebam que quem reina aqui também é Jesus. Assim ele fez, para que todos se lembrassem que Jesus é o nosso rei. E que veio pregar e veio atrás de nós, até nós, para que sejamos justificados pela nossa prática do amor, pela nossa prática de misericórdia. Enquanto Jesus viveu aqui na terra, ele nunca quis riqueza e nasceu no lugar mais simples, no meio dos animais. Ele sempre andou com pessoas que ninguém queria, sempre com as pessoas simples. Ele nunca quis ouro, não quis riqueza nenhuma. O rei Jesus é diferente dos